Olá, boa tarde, PCs! Como vocês estão? Chegando próximo da nossa prova do TJDFT, todo mundo preparado? Então, acho que hoje nossa aula vai ser de revisão, não é mesmo? É, de tudo que vocês já estudaram sobre essa temática, né? Sobre a violência contra a criança e o adolescente, a violência sexual. Já cheguei aqui hoje, pessoal. Difícil esse tema, né? Realmente, pessoal. Um tema muito importante. Ontem foi a comemoração, 18 de maio. É, da conscientização contra a violência sexual de crianças e adolescentes né então a gente está numa data muito importante para a gente é, relembrar toda a proteção e quais são as intervenções que a psicologia vai ter nesse espaço tá certo como que a nossa prova vai cair todas essas temáticas então a gente precisa pensar que a prova está ali para testar para avaliar o nosso conhecimento teórico na aplicação prática. Então, como que um psicólogo do judiciário, ele vai lidar com a temática da violência sexual, tá certo? De que forma ela vai permear na rede de proteção e quais órgãos estão envolvidos, quais políticas públicas compõem a temática da violência sexual, tá certo? Então, muito boa tarde. Todo mundo aí morrendo de frio, não é verdade. Mas tá um sol gostoso aqui em Brasília, acho que daqui a pouco vai, vai melhorar. Então é, esse, essa aula vai ficar disponível, tá bom? Então, pessoal aí pedindo aula de Foucault pra FGV, tudo bem, vou colocar e TTP, tá bom? Gente, já tô anotando aqui os pedidos, então simbora, vamos lembrar desse processo. Então vem comigo! Então, relembrando ontem uma data muito importante, a data de conscientização, né, o Dia Nacional de Combate ao Abuso e Exploração Sexual contra Criança e Adolescente. Então, é, é uma data muito importante que escolas, espaços comunitários utilizam para apontar. E para exercer algumas dinâmicas, palestras para conscientização contra a violência sexual. Tá? Então, ontem, conversando com a minha irmã, que é da área da educação, ela mesma me falou que fez um projeto na escola, que é o Sinal, e eu trouxe aqui para mostrar para vocês. É, então, conscientizando e educando as crianças desde cedo, é, como preservar e como avaliar o contato e a relação com o adulto. E isso é muito importante nos nossos espaços trabalhar a prevenção. Então ontem foi um dia importante para a gente pensar na prevenção dos cuidados, entendendo então que o cuidado com a criança e com o adolescente ele é de toda a sociedade, né? O cuidado com o meu sobrinho com é, o filho da vizinha não é apenas familiar ou do estado ele também é da comunidade da sociedade então eu fazendo parte dessa sociedade Regiane eu preciso sim me atentar para a segurança dos meus vizinhos para as crianças que compõem o meu ambiente né então a escola também precisa trazer processos de educação de conscientização aos professores e às crianças de que forma a gente vai se relacionar? A criança ou adolescente com esse adulto, né? Quais são os limites? Eu observo muito, pessoal. Quando a gente já conhece muito tempo um outro adulto e a gente vai conhecer o filho desse adulto, e fala: "Ah, dá um beijinho nele, dá um abraço". E aí a gente observa que muitos pais incentivam isso e a criança fica agoniada, ou às vezes se nega a dar o um abraço, dar o um beijo. Gente, na verdade, isso é protetivo. Aquela criança, ela não te conhece, ela não tem uma vinculação com você, né? Ela não, não foi apresentada a você, ela não sabe se você é alguém que possa te fazer mal a ela. Então, é, não incentivar. Então, beijo, abraço, essa pessoa desconhecida até então, tá certo? Essa é uma parte da proteção, tá bom? Então vamos lá, pensando nessa data tão importante, a gente traz o conceito de violência sexual pela Organização Mundial de Saúde. Então, é todo ato, tentativa de consumar um ato sexual ou insinuações sexuais indesejadas ou ações para comercializar ou usar qualquer outro modo a sexualidade de uma pessoa por meio da coerção. Por outra pessoa, independentemente da relação desta com a vítima, em qualquer âmbito, incluindo o lar e o local de trabalho. Olha, gente, que conceito amplo aquele tá trazendo que, independente das relações que se estabelecem, porque a violência ela pode ser intra ou extrafamiliar, não é mesmo? Então, de Fatores diversos, multifatorial. A nossa cultura pode propiciar as insinuações sexuais. Então a gente observa é, filmes inadequados, novelas, então, desde uh, o ambiente familiar. Então, tá passando um filme, o conteúdo adulto e a criança está ali, ela não está entendendo o que está acontecendo. Ou ela está fantasiando o que é aquela cena que ela está observando. Isso também é uma violência contra a criança, né? Ela também não está adequada para aquela idade e isso pode sim causar diversas uh, incompreensões para a criança e dificuldade de lidar com a própria sexualidade, tá certo? Então esse conceito ele vai trazer que a violência, ela vai perpassar pela nossa noção de sexualidade, pelo nosso cuidado da sociedade com as crianças, com o adolescente, e ela pode estar em diversos âmbitos. Dentro da família, na escola, no parque onde essa criança frequenta, né, com pessoas conhecidas ou desconhecidas. E aí a gente vai ter duas noções diferentes de abuso podendo ter Contato físico ou insinuações, né? E a exploração sexual, que são conceitos diferentes, tá? Não menos importantes. Então, esses atos, essas tentativas aqui do conceito, né? Então, o fato é a tentativa de promover a sexualização e a satisfação do adulto. E aí desrespeitando os direitos dessa criança e desse adolescente, tá bom? E aí eu escrevi bem em cima do outro conceito que eu trouxe para vocês. Então vamos apagar aqui, pessoal. Aí, pronto. Então, quando a gente vai falar dessa violação de direitos, a gente vai trazer o sentido de abusar ou explorar o corpo e a sexualidade da criança e do adolescente, classificando enquanto abuso, extra ou intrafamiliar e exploração. Qual a diferença dos dois? Então, ambos utilizando da sexualidade da criança, deturpando. Essa noção, explorando e invadindo os corpos dessa criança. Então, o abuso sexual, ele pode ter um contato físico, ele pode ser por insinuações, por solicitações ao outro, ao adulto. Enquanto que a exploração, ela necessariamente vai envolver um poder monetário, né? Uma troca financeira. Então, explorando imagens, comportamentos dessa criança, vinculando e vendendo, né? Então, geralmente ela está associada a redes criminosas. Então, a violência sexual, ela vai ser impactada pelos determinantes da nossa sociedade, pela nossa cultura. Ah, Regina, mas é porque hoje em dia as crianças têm muito acesso à informação, à internet. Então, as músicas de hoje em dia, pessoal, isso sempre teve dentro da nossa cultura a criança sempre foi colocada em ambientes que não lhe pertenciam ambientes adultificados ambientes sexualizados né e não importando com a, o nível de compreensão dessa criança. Então, uma criança de 3 anos ela não tem o mesmo nível de compreensão do que está acontecendo, dos ambientes, do que uma criança ou um adolescente, né? De uma criança de 10 anos, um adolescente de 14 anos. E aí, como ela vai elaborar, identificar, apreender aquelas informações que ela está tendo. Então, de fato, a gente precisa implementar leis e que já está acontecendo, né? para horário de novelas, então classificação de idade para filmes, para desenhos, então a observação da família e bloqueios da internet para não uso da pornografia, o qual a criança ou adolescente não vai ter noção e manejo ainda, né? Essa noção é intelectiva, do cognitivo para compreender essas noções. Então, quando a gente fala de violência sexual, ela não está ligada estritamente ao ato sexual, ao abuso do corpo, mas tudo que vai envolver a, a violação do direito da criança de ser criança, de se desenvolver como um sujeito de direito dentro do seu desenvolvimento cognitivo e biológico. Né? Realizando então o seu processo de compreensão do seu próprio corpo, da sua própria sexualidade, dos seus direitos e da noção de limite na relação com esse adulto. Se a gente fala dessa exploração, desse abuso, a gente está falando que esse adulto que é detentor do poder. Né? dentro de uma relação com a criança, com o um sujeito menor de idade, o adulto ele tem hierarquicamente uma relação de poder, né? principalmente visando os âmbitos que essa criança ela perpassa. Essa hierarquia ela fica muito é, valorizada. Né? O adulto como uma observação de autoridade, alguém a que se seguir essas regras. Então, o professor um tio mais velho, um familiar. Então eu tenho que respeitar aquele mais velho, né? Ele tem o poder a mim, ele tem a força, ele tem o saber, ele pode conduzir. E quando isso acontece, a criança se sente acuada. Ela não compreende carícias e formas que biologicamente, fisiologicamente gera sensações de bem-estar, e aquilo fica confuso e a criança não vai saber identificar e por isso pode nem, não necessariamente conseguir pedir ajuda, tá certo? Então, violência sexual nesse conceito mais amplo, sendo impactado pelos determinantes da nossa sociedade. Então as regras desde onde os espaços que a criança pode percorrer e também da cultura e história biográfica desses adultos também. Esses adultos eles conseguiram ter inteligência emocional, desenvolver relações saudáveis, amorosas, compreendendo então, qual a relação com a criança e com o adolescente? Ou ele exerce esse poder manipulando, com ganhos secundários, né? de formas deturpadas, compreendendo e acreditando que essa é uma relação afetiva? Né? Então, a gente também precisa compreender o processo e o que perpassa o adulto que comete esses crimes, né? que comete esses comportamentos inadequados. Como é o impacto da sua própria vida para realização é, dessas situações, tá bom? Então, então, a gente precisa entender que a violência sexual é um fenômeno multifacetado ou seja, ela vai ter diversos aspectos impactando a cultura, o ambiente. A história biográfica desse adulto, o acesso aos serviços, as informações, a educação. Observem a quantidade de coisas que a gente precisa pensar no aspecto da violência. Então, é dotada também de uma complexidade. Se eu estou falando de diversas facetas, eu vou integrá-las. Uma vai perpassar pela outra e aí trazendo uma gravidade devastadora. Então, uma criança ou um adolescente que vivencia si uma situação de violência sexual vai ter diversos impactos na noção do próprio corpo, na violação do seu próprio direito de ir e vir e de ser quem ele é, de estar nesses espaços pode, é, em algumas circunstâncias, promover, né, é, transtornos de humor, ansiedade, depressão, dismórfico corporal, né, uma alteração então de como eu vou me relacionar com esse outro, né, então é, tem um ganho aí é, é genuíno, é afetuoso ou na verdade é uma violência. Né? Então essa vivência vai acarretar consequências para esse adolescente, consequências dentro da família, mesmo que a violência não seja dentro da dinâmica familiar, intrafamiliar. Vai modificar. Então eu consegui proteger o meu filho, por que, que eu não observei antes? Como eu vou protegê-lo agora? Né? Então, eu vou colocar no, no psicólogo, eu preciso acompanhar com o um médico quais são os impactos disso na minha vida, na minha autoestima. Né? Então, essas consequências, a gravidade da violência sexual, ela é devastadora e também ocorre, vai perpassar por diversos ambientes. E aí é que eu trago um novo. Eu escrevo, gente, onde eu trago as questões para vocês. E aí depois. Fica uma informação junto com a outra. Aqui. Pronto. Transformação, então, dessas relações. A criança ela precisa ter adultos os quais ela consegue se sentir segura com relações de confiança, afetiva. Então, quando a gente fala de promoção e de prevenção à saúde, com a criança, com a adolescente, eu preciso ter um diálogo aberto sobre o que é sexualidade, né? Sobre uma relação de confiança. Como foi na escola? Qual, como é a sua relação com sua professora, com seu professor, com seus colegas? Né? Então você se sentiu desrespeitado, essa criança precisa ter um adulto de referência, os pais, a família, para que ela possa dialogar, para que ela possa se sentir compreendida. Porque se caso aconteça algo que insinua que é a viola, ela consiga ter então amparo, tá bom? Então se a gente começa a nomear os órgãos genitais, o corpo, de que forma é saudável se relacionar com o outro, tanto do ponto de vista físico, um abraço, um beijo, mas também emocionalmente, né? Então quais falas são adequadas entre uma criança e um adulto e quais não são? Ai, ah, aquele vizinho, ele me deu um brinquedo, mas ele pediu para eu não contar para a mamãe. Então esses segredos em troca de objetos, em troca de valorizações, isso também é uma violação, isso também é uma violência. Né? Isso também está confundindo a criança com o que é certo, com o que é errado em quem eu posso confiar, né? É, então essas relações de poder que já falei para vocês que vai estar dentro da temática da violência sexual, tá certo? Com o pacto do sigilo, né? Então envolvendo presentes, envolvendo ameaças. Então se você contar para alguém o que está acontecendo entre a gente eu vou abandonar a família, eu vou é, cometer violência com o seu irmão, eu vou matar o, alguém da sua família. Então, essas ameaças que aí vão amedrontar e ampliar essa violação e o medo da criança em falar, em pedir ajuda, em pedir socorro, tá bom? Pessoal, conseguiram aí? Tá tudo certo? Tô falando demais aqui. Mas espero que vocês consigam acompanhar, se não, mande uma pergunta aí no chat. Então, aqui trouxe a diferença entre abuso e exploração sexual. Gente, esse temática vai cair na prova de alguma forma, ou nas questões abertas ou nas fechadas. Então eu trouxe as duas para a gente trabalhar hoje. Então, abuso sexual pode acontecer intra ou extrafamiliar com contato físico ou não, insinuações, Falas, solicitações de comportamento ou mesmo de carícias, isso tudo é classificado como abuso sexual. A ah, Regina mais foi uma solicitação de um jovem adulto, 20 anos, a uma adolescente de 17, solicitando ah, fotos, né, nudes pelo celular. Então isso não é caracterizado, isso é caracterizado, sim, também. Como abuso sexual, não teve contato físico, mas teve insinuações, teve o um uso da exploração sexual para a satisfação de um adulto. Isso é a classificação, é seu conceito de abuso sexual. Ah, mas as fotos foi para ser vendida. Exploração sexual, que é a troca. Financeira da sexualidade através desse poder e pode estar associado a redes criminosas de pornografia e tráfico de pessoas, certo? Então vamos lá: quais os tipos de violência sexual a gente vai encontrar? Dentro de diversas formas cometidas, destaca-se algumas: o abuso, a exploração comercial, a pornografia, o turismo sexual e o tráfico de pessoas. Tá bom? E todos eles a gente vai se preocupar com a violação de direitos humanos. Então, quando a gente foi observando que havia um grande número de violação de direitos, de violência sexual com a criança, isso foi sendo notificado, apareceu como uma necessidade de políticas públicas e aí foi sendo explorado. Onde? De que forma? Constituição Federal. E ECA, tá? Esse, se não me engano, tem mais dois slides só e a gente já começa a fazer as questões da FGV, tá? Com esse tema, tá bom, gente? Então, para proteger, para garantir os direitos da criança e adolescente, qual é o, o documento que a gente vai lembrar? ECA, tá bom? Constituição Federal. E o que ela vai trazer para a gente enquanto conceito? A Constituição lá de 88, pessoal... É dever da família, da sociedade, do Estado assegurar a criança e o adolescente com absoluta prioridade: direito à vida, à alimentação, a lazer, à profissionalização, à cultura, à dignidade, o respeito, à liberdade, a convivência familiar e comunitária, além de colocá-los a salvo de toda e olha só o finalzinho que importante, além de colocá-los a salvo toda forma de negligência, discriminação, exploração, violência, crueldade e opressão. Isso aqui da Constituição Federal, certo pessoal? Então, se eu tenho esse artigo que está falando das garantias e aí eu coloco a infância adolescente como esse sujeito de direito, né, que tem a, a condição, a vida, o direito de ir, vir, de se desenvolver dentro do seu processo natural, né, então eu preciso de criar formas para garantir isso. De quem é a responsabilidade? Ele mesmo colocou: é do Estado, mas é também da família e de toda a sociedade. E aí, gente, a gente precisa pensar num recorte aqui da construção dessa infância e da adolescência. A gente está falando aqui de 88, isso é muito recente. Então, antes dessa constituição, antes do ECA, então, era ah, esperado, era cultural e adequado. Que a criança apanhasse dos pais, né? Isso era corretivo, né? Era então um comportamento de violação, de violência física, mas que era esperado da sociedade. E tudo bem, gente, a gente está falando de poucos anos atrás, né? Que hoje a gente já consegue compreender essa problemática. Eu quero corrigir a criança, eu quero ensiná-la que colocar o dedo na tomada não é correto. E aí eu vou batê-la. Para ensinar que não pode fazer algo que machuca? Opa, eu estou ensinando com violência, né? Então a gente já consegue a problematizar, tá bom? É, então vamos lá. Mudando, então a gente consegue compreender que a criança, ao invés de trabalhar, como alguns anos atrás era esperado na cultura, não. Essa criança ela precisa ir para a escola, ela tem o direito de estudar, de brincar, de desenvolver o seu corpo, o seu aspecto neuropsíquico, cognitivo, emocional, dentro do seu espaço, tá certo? E ela precisa de ter disponibilidade para isso, né? Ela precisa de ter essas garantias. E o ECA vem reafirmar essas posições. Né? Colocando que criança e adolescente são sujeitos de direitos, tá bom? E cabe a nós garantirmos isso, desde a prevenção com proteção e até a parte da justiça. De que forma? A criança ou adolescente goza de todos os direitos fundamentais inerentes à pessoa humana, sem prejuízo da proteção integral biopsicossocial. Que trata essa lei, assegurando-se-lhes, por lei e por outros meios, todas as oportunidades e facilidades, a fim de lhes facultar o desenvolvimento físico, mental, moral, espiritual e social, em condições de liberdade e dignidade. Então, o ECA vem trazer para a gente que a criança não pode ser vítima de violência e cabe a nós. Executarmos essa proteção, como que a gente vai fazer esse cuidado, hein, gente? Os principais parceiros aí vai desde a gente vizinho, tá? Conhecidos nós, como cidadãos ali. Então, quando eu tô num, num barzinho, eu tô é, fora e vem uma criança sozinha à noite me pedir um dinheiro falando que é para comer, que ela tá na rua, o que, o que que eu vou fazer, gente? Que órgão eu vou acionar? Ah, Regina. Então dá um trocado para essa criança. É isso. Mas eu estou assegurando que ela esteja é, com proteção, que ela tenha moradia, que ela vai dormir num lugar seguro aquela noite. A responsabilidade não é minha. É também, enquanto cidadão. Enquanto sociedade é direito nosso proteger essa criança. Cadê os responsáveis? Né? Cadê o seu pai, a sua mãe? Você está aqui sozinho? Né? E aí, se você não encontrar o um responsável, é sim obrigação sua ligar para o conselho tutelar, sim, né? Garantir que essa criança não esteja em um ambiente que possa ter violação de direito, né? Um direito de segurança. Então, conselho tutelar, escola, família, que mais? Justiça, Polícia, Federal, Polícia e Ministério Público são os principais parceiros aí para a gente garantir. E o que, que a gente vai realizar? Olha esse esquema aqui, pessoal. Nós vamos trabalhar prevenção, ficha de notificação, acolhimento, e escuta especializada, abordagem psicossocial, depoimento especial, amparo e cuidado. Quem e como? Foca aqui, hein, gente. Como vão ser esses cuidados? Se eu tenho dois documentos que discorrem exaustivamente, aqui eu trouxe dois artigos, mas discorre exaustivamente da proteção da criança e do adolescente. Eu preciso entender que caminho isso acontece, quais órgãos executam, quais atividades. Então eu vou começar pela prevenção e vou usar aí o exemplo da minha irmã porque eu achei isso muito legal. E ontem ela teve me mandado. Olha só. A prevenção ela vai ser realizada pela sociedade, pela comunidade, pela escola e pela família. Então quando eu falo para a criança lá, né, qual o nome é, do seu corpo, né? Então, o que, que, qual o nome disso? Qual o nome disso? Qual o nome? E aí você vai nomeando, isso já dá uma noção de corpo e de respeito. Quem pode dar banho na fulana? Né? é a mamãe, o papai. Ah, mas ela frequenta a, a, a escola, né? frequenta a igreja, frequenta os espaços. Quem pode abraçar? Quem pode beijar, né? E se alguém pedir para guardar segredo, né? Então, quando você vai explicando para a criança, estuda é prevenção, pode acontecer na família e dentro da escola. Campanhas, palestras, dinâmicas, processos educacionais. A escola pode realizar com a família e com a própria criança. Olha que é, dinâmica legal, semáforo do toque. Onde é que pode acontecer e onde não pode. Então, verde, tudo bem, né? Você pode permitir, se você não se sente invadido, é importante explicar, e onde é proibido outra pessoa tocar em você. Né? Então, quando isso acontece, você está ensinando a criança a se defender. Não, aqui não pode. E aí, vou contar para o papai, vou contar para a mamãe, vou contar para alguém que possa defender. Atenção, locais que podem despertar algo que não esteja correto. Então, aqui você está explicando o que é permitido dentro das relações do adulto e da criança e do adolescente. Então, a gente está falando de prevenção. Cabe à sociedade, cabe a vocês, cabe ao Estado. E aí a gente vai então, Regiane, mesmo com a prevenção ocorreu uma violação, uma violência sexual. Então a gente vai para a segunda parte para proteção dessa criança e é onde eu trabalhando no hospital recebo muitas vezes sim, né? Então a criança chegou com hematomas, escoriações, com um comportamento diferente que não corresponde aí a doença orgânica que ela acompanha, né? Ou ela nunca manifestou nenhuma doença, mas ela está com um comportamento diferente. Ela apareceu com hematomas, com escoriações, com sinais e sintomas que não estão batendo aí com a história que ela foi trazida, levanta-se uma suspeita. E aí qual vai ser a atuação da saúde, da escola, do conselho tutelar, tá? Então, pensando nesse exemplo lá do hospital, a gente é, onde o trabalho não tem pronto-socorro. As crianças que estão lá já são acompanhadas por alguma especialidade. Então, a criança faz acompanhamento da dermatologia, mas apareceu com escoriações que não são típicas da doença de base dela. Isso vai levantar suspeita, tá? Ah, Regiane, mas eu não tô ali para investigar. Eu não vou acionar a polícia, né? Isso aí é a família que precisa cuidar. Não, eu vou atentar, eu vou explicar para a família que aqueles sinais, que aqueles sintomas não são esperados para aquela doença e que levanta-se sim uma suspeita. Obrigatoriamente, quando eu tenho uma suspeita ou confirmação, eu preciso realizar a ficha de notificação de violência e ela a gente encontra super fácil digita no Google. Ficha de notificação de violência sexual. A gente aparece na hora, tá? Então é obrigatório. Por quê? Quanto mais a gente notifica, mais eu tenho uma noção da incidência de violência naquela região para eu promover campanhas, políticas públicas de seguridade para aquela região, para aquela comunidade, tá certo? Então é importantíssimo e é compulsório. Qual profissional que realiza? o primeiro profissional que teve contato que levantou suspeita ou que teve a confirmação porque isso também acontece a criança e o adolescente falar eu fui abusado nem né? eu sofri uma violência então é sua obrigação como que acontece Karina acabei de receber aqui a pergunta posso denunciar como que eu faço isso Chegando lá no hospital, a primeira coisa a gente notificou, segundo, a gente vai acionar o conselho tutelar. Então, se eu não tenho uma confirmação, né? Se eu não teve, não, a gente não teve ali uma, um respaldo, né? Uma certeza. Não teve essa fala, eu tive uma suspeita. Eu vou fazer a notificação e eu vou acionar o conselho tutelar. Então, o conselho que vai realizar também uma escuta, aí sim vai acionar e acompanhar de forma psicossocial, né, com essa equipe para avaliar então os processos de justiça. É o segundo passo. Então, dentro da escola, dentro da saúde, nós vamos realizar uma escuta uma escuta especializada que escuta é essa de acolhimento eu enquanto psicólogo hospitalar eu não estou ali para investigar se houve ou não se o que está me dizendo o pai e a mãe é correto ou não então eu não vou ficar olhando assim será que aconteceu vocês não podem ficar aqui porque a gente está com isso suspeita não cabe a a não cabe a equipe tá de saúde julgar ou realizar proibições. O conselho pode ligar e falar, olha só, a vara, o juiz soltou uma medida protetiva restritiva e aí os pais não podem entrar no hospital. Sem esse documento nós não podemos restringir, tá? Quando que a gente vai levar é, e ligar para a polícia? Quando dentro daquele espaço a gente está observando violação e violência com a criança. Então Ó, exemplos diferentes. A criança chegou, observamos escoriações, levantou suspeita. Notificação, acionamento do conselho, tá? E um acompanhamento de acolhimento: a criança e a família, né? A gente não tá ali para julgar. Mas o acompanhante é, não tá fazendo adesão ao tratamento, alguém observou batendo naquela criança. Né, xingando a criança, introduzindo algum objeto, aí sim nós vamos ligar. Além do conselho acionar, observamos isso, podemos sim acionar a polícia. Olha, aconteceu isso, a gente está fazendo uma denúncia porque aconteceu ali, né? A violência. E aí sim, provavelmente é, a vara vai ser acionada de forma mais rápida e esse documento de vocês não vão estar aqui, vai acontecer essa medida restritiva, beleza? Então olha só, trabalhamos a prevenção, quem faz, a proteção, como que ela é feita? A proteção, pessoal, a técnica vai ser de escuta especializada. Vocês não vão errar essas intervenções. A escuta especializada é a escuta do sofrimento, é a escuta do que aquela criança, aquele adolescente quer trazer para você. Eu estou em sofrimento, eu estou com medo, e eu, enquanto psicólogo hospitalar, eu vou acolhê-los ali. Ah, mas ele não quer falar do que houve. Ele não quer explorar quem foi, onde foi, o que aconteceu. Eu vou respeitá-lo, tá? Nós não vamos ali tentar investigar ou tentar colocar essa criança e adolescente em uma situação de revitimização, de revivência daquela situação, se ela não quer trazer, tá bom? Mas eu vou acionar a rede para que essa criança seja protegida e quem vai realizar essa investigação, né, Regiane? é mas aí a gente acionou esse tanto de serviço aí, aí ela vai continuar sendo aí sim investigada em relação ao crime para continuar o acompanhamento dela de proteção e de investigação e responsabilização que é realizada pelo MP, pela polícia e olha só pela justiça. Então, vocês que vão passar no concurso, tá? Você que vai ser psicóloga do Judiciário, aí olha o que, que você vai fazer. Eu vou estar tá lá no hospital escutando, acolhendo, né? Cuidando da parte da saúde, daquele processo emocional. E quando for lá para vocês, vocês não vão fazer essa escuta especializada. Vocês vão participar do depoimento especial. Observaram a diferença dessas palavras, vocês não quero que vocês errem ela, hein? Depoimento especial, tá? É motiva perante autoridade policial ou judiciária da criança, do adolescente vítima de violência ou também, gente, ó, testemunha, tá? Aí sim. Aqui a gente vai ouvir e vai ter uma outra diretiva dos fatos do que ocorreu, do que ocorreu e da exploração para que haja uma responsabilização. Por que isso é importante, pessoal? Isso dentro da saúde mental da criança e do adolescente compreender que o que aconteceu com ele foi um erro e que aquela pessoa que cometeu o erro vai ser responsabilizado, tá? E aí é de acordo com a investigação que o juiz e que toda a equipe psicossocial realizar, tá? Se vai ser reintegrado à família ou não, vai ser depois de toda essa tratativa. Lembrando, pessoal, que a violência é multifacetada, que o autor da violência também vai passar por um processo não só de investigação, mas também de cuidado. Tá? Então, se para você a região é muito difícil atender o autor de uma violência sexual, então outro colega vai precisar ir assumir esse caso e compreender, né? Porque muitas vezes esse autor vai compreender que ele estava com uma relação de afeto com o filho, com o sobrinho e que esse ato não passou de uma exemplificação do seu amor, do seu afeto, né? E isso está deturpado. Isso precisa ser cuidado. Isso precisa ser trabalhado, né? Então vamos para as nossas questões. Questão de número um, pessoal, aí, ó, da FGV do ano passado. Quem tinha? Para a proteção de crianças e adolescentes, vítimas ou testemunha de violência? A legislação prevê a utilização de procedimentos de escuta especializada e depoimento especial. Hoje acontecerá a audiência criminal de Carlos, preso preventivamente, acusado de estupro de sua sobrinha Camila de 11 anos. Na participação de Camila no depoimento especial, não está previsto. Vamos lá, pessoal. Lembrando que que é depoimento especial é quando já passou por vários trâmites, né? Não está mais na prevenção, não está na proteção, já foi para investigação e responsabilização. Gente, vocês já até responderam. O que, que não está previsto? A livre narrativa sobre a violência, situação de violência, está assim, né? Está previsto. O sigilo sobre os procedimentos a serem adotados. Olha só, a gente não vai explicar, né? Nos nossos relatórios, nos nossos laudos, não tem lá um lugarzinho que a gente coloca assim procedimento, né? Então quais testes, quais foram as técnicas que eu utilizei? Então não está previsto o sigilo do procedimento que eu adotei. Vocês são maravilhosos, a gente já passou alternativa B. Mas as outras que está previsto a permanência em silêncio. Lembra que eu falei da não revitimização, né? Então a gente não vai ali né, é, convencer a criança ou adolescente, você precisa falar, você é obrigado a falar, não. Então, foi uma, viol uma violência, foi uma situação traumática, difícil de ser vivida, a gente vai precisar respeitar essa criança e esse adolescente também. Então, a permanência em silêncio, ela também é esperada, tá bom? O afastamento do imputado da sala de audiência está previsto também para que não haja ali uma dificuldade para essa criança, para esse adolescente de realizar esse depoimento. E o contato pessoal com o juiz, né, esse depoimento pode ser realizado ali com ele sim. Então, alternativa B. Ótimo, pessoal, vocês estão afiadas. Vamos para a segunda questão. Desde que foi sancionado o Estatuto da Criança e do Adolescente, tem passado por alterações para regulamentar e tornar mais rígidas a investigação e a punição de crimes contra a dignidade sexual da criança e do adolescente. Sobre a violência sexual contra criança e adolescente, é correto afirmar que, vamos para a alternativa A. É necessária a comprovação da conjunção carnal mediante exame de corpo de delito para caracterização de crime sexual. O abuso sexual no âmbito doméstico deve permanecer assunto privado, sob pena de ruptura de laços familiares. Alternativa C: não são considerados como violência sexual as hipóteses em que houve participação voluntária e consentida da criança e do adolescente, tá não. D: a escuta especializada e depoimento especial são oferecidas à criança e adolescente vítimas no acompanhamento prestadas no CRAS. E: e a exploração sexual deve ser combatida por meio de ações públicas e sociais. De garantias de direitos básicos e acesso a serviços fundamentais. Exatamente. Por quê, pessoal? Vocês estão arrasando. O que acontece? É necessária a comprovação que houve o ato? Não. Se a gente tá falando que o abuso, ele pode não ser realizado com contato físico, não é necessário. Isso aqui é algo bem antigo, tá? B, o abuso sexual no, na família, né? Deve ser assunto privativo, não, né, isso aqui é o pacto do sigilo, então também não. C, não são consideradas violência sexual quando tem participação voluntária, a criança não tem, né, esse desejo, né, dessa violação, ao contrário, nada a ver. D, a escuta especializada e depoimento especial são oferecidas crianças vítimas no acompanhamento do CRAS? Não, o CRAS pode realizar escuta especializada, acolhimento do sofrimento dessa criança adolescente. O depoimento especial é realizado pela justiça, tá? Pela equipe multiprofissional já no âmbito de investigação, não cabe ao CRAS. Beleza? Questão 3. Só responder a pergunta da Patrícia, né? Em que caso é realizado o afastamento? O afastamento, você fala da pessoa que cometeu o, o abuso, é isso? Bom, depois dessa investigação de responsabilização, a justiça vai colocar se essa criança está em risco convivendo ou não, tá bom? E aí sim vai colocar o afastamento, por exemplo, a criança está institucionalizada, a criança está hospitalizada, né, esse acompanhante, ele está provendo cuidados ou ele está colocando essa criança em risco, se estiver colocando a criança em risco, vai ser aí é, destituído, esse vai ser, na verdade, instituído o, esse afastamento. Então, quando há essa suspeita ainda, Patrícia, esse trâmite vai ocorrer, então, a justiça vai determinar se observar que a criança está tendo malefícios perto dessa, desse processo de investigação desse possível abusador, tá bom? Aí sim ele vai ser afastado. Agora, é, perder a guarda, né? Perder o poder familiar aí depois dessa investigação, confirmação, né? Então, depois desse acompanhamento da equipe psicossocial e juiz, tá? O juiz que vai determinar. Questão 3, pessoal. Ao mesmo tempo em que denúncias de abuso sexual contra a criança e adolescente são frequentes, implicando medidas protetivas urgentes, aqui ó, medidas protetivas urgentes, isso é afastamento. Para as vítimas e punições, para os perpetradores, também são crescentes os casos de falsas denúncias. Na comum. Inexistência de vestígios físicos é recomendável que o perito psicólogo aqui a atuação do psicólogo, tá? Vamos para as alternativas. A atente para os indicadores específicos de que a criança foi sexualmente abusada. B entreviste o abusador depois de encerrar todas as entrevistas com a criança. C Aplique os testes psicológicos específicos para a constatação da violência sexual. D. Realize perguntas fechadas para não contaminar os dados fornecidos pela vítima. E, e. Integre de forma abrangente diferentes fontes de informação e indicadores. Gente, vocês estão arrasando. É isso mesmo. Alternativa E. Por quê, pessoal? O perito psicólogo ele não está ali para comprovar se foi um ato físico, se não foi, ele está ali para respeitar essa criança, ouvi-la, colher os dados que conseguir com diferentes instrumentos, diferentes formas de informação para integrar um dado ali, para ajudar esse juiz ah, nesse processo, tá certo? Se houve, não houve, se essa criança Está impactada? Em qual nível está impactada sobre a situação? Tá bom? Se ela consegue se sentir segura com os adultos que ela está convivendo, beleza? Vamos para a questão de número 4. Aline, 8 anos, costumava frequentar a casa de seu vizinho, a quem dava o tratamento de avô. O homem de 59 anos dava dinheiro e presentes à menina e a fotografava em poses sexuais, com pouca ou nenhuma roupa. Quando a mãe de Aline descobriu o que acontecia, procurou a delegacia de polícia para lavrar um boletim de ocorrência. Considerando a situação descrita de e a garantia de direitos de Aline, alternativa A. A primeira medida a ser adotada pelo delegado para proteção à criança, que será testemunha de acusação constituirá em seu acolhimento institucional. Alternativa B. A oitiva de Aline perante a autoridade judicial será realizada em local apropriado e acolhedor, através do procedimento de depoimento especial. Alternativa C. A criança Aline precisará ser ouvida em diferentes instâncias protetivas para elucidar dos fatos antes da instauração de inquérito criminal. Alternativa D: não está caracterizada aqui a violência sexual, porque a criança ia à casa do vizinho voluntariamente e não houve contato sexual, propriamente dito. E alternativa E: a menina será ouvida pelo juiz no curso da audiência com o uso das técnicas de entrevista investigativa e da psicologia do testemunho. Vamos lá, pessoal, alternativa B, exatamente. Então vamos pensar nessa situação. Uma criança que ia até a casa do vizinho, certo? E lá ela sofria sim violência sexual, né? Exploração né? então tirava ele tirava fotos do corpo dela invadindo esse corpo tá certo então vamos às questões a primeira medida acolhimento institucional não né ela vai continuar com a família dela né sempre a gente precisa pensar em restaurar em auxiliar nos laços tá bom para não haver ruptura desses laços né entendendo que dentro do seio familiar se ela está segura tá bom então não b ela vai ser ouvida, né, perante a autoridade judicial em local apropriado e acolhedor, tá bom? Através do depoimento especial, que a gente já estudou. Ela precisar ser ouvida em diferentes instâncias, pessoal, não, né? A gente não quer realizar revitimização da aline tá? D, não é caracterizada por algo voluntário, quando vocês virem isso aqui, pessoal, se é voluntário ou não, estamos falando de crianças e adolescentes que não têm condição e um discernimento adequado. Quando eu falo de escolha, não é a criança ou adolescente falar, ah, mas eu queria sim, né? Não, ela não tem condição né, cognitiva para uma tomada de decisão nesse nível, tá? Então, isso pode estar sendo deturpado em relação ao que é amor, ao que é carinho, ao que é violência. Então, não, isso é sim abuso. E uh, então, alternativa B. Vamos para. A... Eu vou pular, gente, só porque eu quero mostrar. A próxima alternativa eu já extrapolei o tempo. Mas eu quero trazer essa questão aqui porque é uma questão aberta, tá? Como a nossa prova vai trazer duas questões discursivas, eu trouxe essa aqui que é referente ao nosso tema, tá? Para vocês observarem como que cai a nossa prova. Não é da FGV, mas eu acredito que possa cair algo bem parecido. Então vamos lá. Menina de 14 anos de idade vem sofrendo abusos sexuais do seu pai desde os 9 anos. Inicialmente adolescente entendia tais atitudes paternais como carinhos e afetos, sentia-se amada por ele e também ganhava muitos presentes. Especialmente quando os carinhos aconteciam. O pai pedia segredo dos fatos à menina, a fim de não magoar a genitora, alegando que caso essa tomasse conhecimento, sairia de, ele sairia de casa, abandonando a família. No entanto, em dado momento, as carícias iniciaram-se mais abusivas e com maior frequência. O pai passou a procurá-la à noite na cama da mesma até que culminou com o fato de ele passar algumas noites inteiras no quarto da menina. Ao relatar para a genitora sobre os fatos, esta aconselhou a filha que ouvisse o pai e não revelasse o que, o que ocorria dentro do lar, uma vez que o pai era quem mantinha financeiramente a família é de baixa renda e com grandes vulnerabilidades. O caso relatado apresenta dois aspectos que sustentam a violência sexual intrafamiliar. Discorra sobre o entendimento da dinâmica familiar e identifique quais são os dois aspectos presentes, explicando-os. Lembrando que um deles está ligado a ameaças veladas e outro com a dependência do abusador em relação à vítima. Beleza? Então, pessoal, aqui eu trouxe a questão porque ela fala da nossa aula praticamente como um todo. Então, o que é violência sexual intrafamiliar, quais os aspectos que estão ligados a ela e quais são esses dois aspectos presentes que demarcam essa violência dentro do seu familiar. Então, vamos para a resposta, para o espelho da resposta. No caso apresentado, é possível perce perceber que a família está inserida no quadro de vulnerabilidades e, portanto, baixa renda. O genitor, percebendo que a filha vem crescendo e tornando-se adolescente, faz o uso do seu poder de pai a fim de satisfazer-se sexualmente. Nos contatos com a menina, consegue oferecer-lhe presentes com o único intuito de manter um acesso melhor à menina sem que essa venha a perceber suas intenções na dinâmica familiar, nessa dinâmica familiar, estão inseridos dois aspectos comuns na dinâmica da violência sexual intrafamiliar. Foi o que a questão pediu. A síndrome da adição e síndrome do segredo, olha só. Então ele pedia segredo e aqui ele foi aumentando os contatos, né? E tinha uma dificuldade de estar Longe dessa criança, a dependência desse abusador é a síndrome da adição, tá? A primeira, a síndrome da adição, se refere a uma rotina de abuso já criada pelo pai, mesmo fazendo mal à criança, entendendo que tal comportamento não é aceito socialmente. No entanto, os atos se traduzem em um vício do qual ele não consegue livrar-se, e sendo a filha dependente estruturalmente, psicologicamente dessa figura parental, ela representa o significado da droga para o perpetrador. Outro aspecto inserido é a síndrome do segredo, essa se caracteriza pelas ameaças do abandono do pai e a geração de culpa da vítima em relação à maior vulnerabilidade da família com saída do genitor do lar. Ambos as síndromes presentes nesse caso se unem, formando um ciclo e permitindo, assim, as repetições dos atos. A adição, o vício, né? Impulsiona o abusador ao início de novos atos, enquanto o segredo mantém a continuidade do mesmo. Beleza, pessoal? Então, aqui eu vou encerrando a nossa aula. Depois desse. Desse slide tem aí as referências que eu utilizei, tá bom? E aí trago para vocês essa noção dessa questão discursiva. Então, explicando o que é violência, os aspectos de vulnerabilidade, o que cerca essa família e a relação de poder, de abuso e do segredo, tá bom? Da adição desse perpetrador. Alguma dúvida, pessoal? Falei demais. Thaís, Roberta, Karina, Rafaela, muito obrigada pela participação de vocês. Excelente prova. Vejo vocês na véspera, hein, galera. Muito obrigada, pessoal. Um grande abraço.